Então vou começar aqui. Eu sou o Luiz Antônio, tá ali meu nome ali embaixo. Eu tenho um pouco mais perto. Então, tá ouvindo aí atrás? Eu sou formado em engenharia de produção na URGS, tenho mestrado na produção também, mais nessa área de machine learning. Eu sempre trabalhei com análise de dados, enfim, o tempo que eu trabalhei. Aí com o tempo eu comecei a pesquisar mais, testar mais com essa área de data science, machine learning. E hoje eu trabalho na Potec, que é uma consultoria de TI aqui de Porto Alegre, no time de Data Science deles lá. E aqui no Meetup já faz, acho que é o terceiro ou quarto Meetup que eu participo aqui. Aí desde o primeiro eu achei bem interessante a ideia. Aí esse foi um tema que eu achei interessante, que eu estava interessado em aprender. E daí eu já pensei, oh, então eu posso apresentar, porque eu até aprendi mais fazendo essa palestra. Então, vamos seguir aqui. A motivação de onde eu tirei essa ideia para essa palestra vem do Kaggle. Todo mundo que conhece o Kaggle, quem é que conhece o Kaggle, levanta a mão, só fazer uma ideia. Tá. É quase todo mundo. O Kaggle é um site mais nessa área de machine learning, de data science, então ele tem alguns tutoriais, alguns cursos, ele tem alguns vários datasets também, para o pessoal poder brincar, poder fazer alguma análise, mas a principal coisa que ele ficou famosa é que ele tem competições. Então aqui tem essas que são as competições ativas, eu tirei semana passada esse print, tem uma do Santander, tem uma do Sigma ali. As competições tem várias equipes, tipo ali tem 6.600 equipes aqui, 3.000 equipes aqui, e hoje eles têm um prêmio ali, tipo, $100.000, que esse prêmio vai para as 3, 4, 5 primeiras equipes que ganham, e geralmente a competição tem alguma métrica de desempenho, então eles dão os dados e pedem acurácia, pedem alguma outra métrica. Tu tem um leaderboard que as pessoas vão submetendo as soluções enquanto está valendo e vai mostrando os primeiros ali, só que acho que geralmente metade ou 70% dos dados que valem para o prêmio, eles são escondidos e só valem depois. Só quando acaba a data, eles avaliam de novo com todos os dados e a equipe ganha. Uma coisa bem interessante dessa comunidade, das competições, é que grande parte das pessoas, às vezes, principalmente os que não estão ali no top 10, top 20, só vai fazendo e vai publicando as soluções no próprio Kaggle. Assim, então, tu vai aprendendo e já discutindo, ó, consegui um desempenho melhor e fiz tal coisa. O pessoal vai aprendendo durante. E também no fim, geralmente as equipes que ganham dinheiro, as 4, 5 ou 10 ali, elas são obrigadas a postar a solução deles no fórum. Então tu tá há 2, 3 meses participando, tu não conseguiu fazer melhor aquilo ali, o cara vai postar o que ele fez e tu até aprende. Assim. Então é uma forma bem interessante de aprender. A idade do Kaggle, eu estava analisando os métodos que geralmente o pessoal usa para ganhar as competições, e aí dividindo um pouco os tipos de dados que tem no Kaggle, tem basicamente 4 tipos, então tu tem textos, que pode ser uma tradução, pode ser alguma coisa assim. Tu tem imagens, tem até uma competição famosa da classificação de baleias, de conhecimento de baleia. Tu tem sons, que pode ser alguma tradução, alguma pegar um som e fazer palavra. Ou tem dados tabulares, que são tabelas. Porque a maioria das competições hoje são tabelas. Então, aquela do Santander ali, por exemplo, são dados de clientes, que são várias tabelas. Aí, para esses dados, nessas três primeiras categorias, sempre os modelos que ganham, enfim, onde tu consegue fazer alguma coisa, geralmente são redes neurais e deep learning, então aqui não tem, geralmente a maioria das palestras até do Meetup são mais nessa área. Já na parte de dados tabulares, se fala muito de deep learning, tu pode aplicar redes neurais, vários outros métodos para tabelas, mas especificamente no Kaggle, os métodos que ganham são esses gradient boosted trees, que é o que eu estou falando na palestra hoje. E aí tem especificamente três implementações mais famosas que eu vou apresentar hoje no final, que é o XGBoost, o LightGBM e o CatBoost. Então, aqui eu não estou dizendo que redes neurais e que outros métodos não funcionam para tabelas, mas sim que no Kaggle especificamente, que onde pequena variação na acurácia faz muita diferença, ali tipo 0,1 de um negócio na quarta casa decimal o cara já ganha ou fica na posição centésima, por exemplo. Então são esses métodos que o pessoal utiliza. Aí só para dar um contexto, para situar o contexto geral, então eu estou falando desse Gradient Boosted Trees, só para dizer o que significa essa expressão. O Trees vem de Decision Trees, que são árvores de decisão, então que é um método de Machine Learning. O Gradient Boosted vem de Gradient Boosting, que é um tipo de Boosting, que é um tipo de Ensemble. Então estou só separando. E a ideia da apresentação, eu estruturei mais ou menos nessa ordem. Então eu vou falar de Decision Trees, depois de Ensembling. Ali eu tenho três tipos de Ensembling, que é o Vaulting, o Bagging e o Boosting. Dentro de Boosting eu falo de dois tipos de Boosting, que eu vou chegar no Gradient Boosting. Vou falar das três implementações ali. E no final, aqui na implementação, tem uma rápida implementação que eu fiz, só para demonstrar como seriam os métodos, assim, coisa só para dar mais uma ideia. E aqui a ideia toda da palestra é ser uma coisa de passar mais a intuição dos métodos do que, tipo, matematicamente formal todo o método. Até porque eu poderia pegar um tema só, tipo, a decisão, ficar uma palestra inteira.
Então é mais só para dar uma ideia geral, assim, para o pessoal saber o que está acontecendo, onde pesquisar mais, se for interessante. Então, começando por área de gestão, tem o Akinator, você deve ter já jogado no site lá, tem o um aplicativo. Basicamente, para quem não conhece, site tem esse gênio, tu pensa no personagem, pode ser tipo de um jogo, de um filme, pode ser uma pessoa real, posso pensar, sei lá, no Batman, posso pensar no Joana Dark, quem que seja. Ele vai fazer umas perguntas, então aqui ó, seu personagem é mulher? Sim, não sei, provavelmente sim, provavelmente não. Antigamente só tinha sim, não e não sei, agora que eles botaram os dois últimos, tu vai respondendo e no final ele vai dizer quem é, e geralmente ele acerta, e acerta até umas coisas muito obscuras, assim. Tipo, é até meio mágico ele acertando, e aí se ele errar, tu pode dizer, ah, eu tava falando de tal pessoa, e tu passa a resposta e ele deve botar no banco de dados dele, né? Mas a ideia por trás do Akinator é que todo ele é uma árvore de decisão. Ele faz uma pergunta e vai para um lado ou para o outro, fazendo perguntas simultâneas até conseguir classificar. Então, uma árvore de decisão é um método que a ideia dele é que eu monto ela através de uma sequência de perguntas binárias. Então, eu pergunto, ó, tal coisa é um gato ou é um cachorro? Ou posso perguntar, é maior que 50 ou menor que 50? Vou fazendo perguntas e conforme vai dando a pergunta, eu vou andando, vou afundando aqui na árvore, vou descendo na árvore. E quando chegar no final, eu posso ter uma classe, então eu digo se a pessoa passou ou não. Eu posso dizer, nesse caso aqui, eu estou dizendo uma probabilidade, que é uma chance do cara sobreviver, ou eu posso ter algum valor contínuo, tipo o valor de uma casa, se for para regressão. Então, os três casos. Aqui, por exemplo, é um dataset parecido com aquele do Titanic. Então, eu estou pegando algumas pessoas e prevendo se elas vão sobreviver ou não. E daqui, então, a primeira pergunta é se é homem ou não. Se for, cai para cá. Se for um homem adulto, cai para cá e a pessoa tem 20% só de chance de sobreviver. Se não for um homem adulto, já aumentou a chance, caiu para cá. Aí ele pergunta se estava na terceira classe, que é uma classe específica. Se não, tu sobreviveu. Se sim, tu já aumentou um pouco para 27. E assim vai nas perguntas. E uma parte interessante dessas árvores, que sempre quando o algoritmo cria essas perguntas, tanto a pergunta em si como o ponto de corte, tipo é maior que 50, ou porque não é maior que 20, ou qualquer coisa desse tipo, ele faz as perguntas para maximizar o ganho de informação. Então, perguntar se é homem ou não, pelo visto no caso é bem relevante, porque os homens têm uma taxa de sobrevivência bem menor do que os não homens aqui do lado. Então, é uma pergunta relevante. Ainda perguntar se a pessoa usa chapéu, estava de branco, porque essa pergunta não faz tanta diferença, então a árvore acaba não fazendo essas perguntas. Um outro jeito de tu visualizar as árvores é ver que cada pergunta, se eu conseguir traçar um espaço, ela gera uma reta. Então, aqui eu tenho um exemplo. Que é um exemplo de faculdades americanas, é um exemplo fictício, que para decidir se o aluno vai entrar ou não, eu tenho as notas dele durante o ensino médio e a nota dele numa prova. Eu quero dizer se o cara passou, que são os vermelhos, ou se é azul ou não. Então a pergunta pode ser, ah, se a nota da prova for menor que 5 ou maior que 5, vai para um lado ou para o outro, e daqui eu avalio se a nota do ensino médio foi maior ou menor que 7, aqui que 2, vai para um lado ou para o outro. E aí, cada uma dessas é uma reta. Então, esse maior ou menor que 5 aqui é essa reta aqui, ó. Ela separa as pessoas da esquerda para a direita. Depois, se eu fui para a esquerda, por exemplo, essa pergunta do 7 é essa reta aqui. Então, quanto mais profundidade a minha árvore tem, mais perguntas eu tenho, mais retas eles têm. Isso no espaço de quantas dimensões forem, que já está em duas dimensões para poder visualizar. Aí, um problema que pode acontecer, que nem eu tenho esse dado aqui. Então, digamos que eu tenho quatro classes, cada cor é uma classe, e eu quero classificar ele com árvore de decisão. Dependendo do jeito que eu monto o modelo, se eu não limitar a profundidade, enfim, ele pode gerar classes muito específicas e gerar overfitting. Tipo aqui, ó, essa amarela aqui é uma classe ok, a verde, aqui tem um azulzinho e uma roxa, mas aqui no meio, aqui na foto ficou pequeno, mas tem várias classes pequenas de um elemento só. Ele faz uma caixinha em volta do elemento, ele consegue fazer perguntas muito específicas, descer 20 níveis, e botar a pessoa, o que for, num dado específico. Então, esse é um problema de overfitting que às vezes as árvores de decisões acontecem. Um jeito de evitar, tem alguns hiperparâmetros das árvores que eu posso usar para controlar isso. Um dos mais óbvios é eu limitar o máximo de profundidade. Só que a profundidade, os outros parâmetros também têm sempre uma relação de se a profundidade é muito pequena, eu posso ter um underfitting que eu não estou aprendendo o suficiente. Eu fiz uma pergunta só e eu precisava ter feito cinco. Posso fazer pergunta demais, fazer 200 perguntas, eu vou no final chegar uma pessoa só para cada pergunta. Então tem esse jogo. Aqui, por exemplo, aqui tem aquele mesmo dataset e o modelo foi treinado com uma, duas, três ou quatro de profundidade, que são as perguntas ali no nível.
Então, com um só, ele só fez uma reta. Então, aqui ele acertou e aqui todos os outros ele botou no mesmo saco, que errou, porque ele não tinha o que fazer. Com dois já foi um pouco melhor. Com três aqui nesse caso parece ideal, porque já classificou tipo um, dois, três, quatro, que já mais ou menos acertou. E com quatro ou mais já começa a dar aquele problema do overfitting de fazer caixinhas muito pequenas. Então esse geralmente é um parâmetro que tu mexe na hora de criar uma árvore até achar o melhor resultado. Então aqui eu falei das árvores de decisão. Eu falei delas porque geralmente os modelos que eu falo depois usam árvores. Então só para dar uma ideia que eu falei das árvores. E agora vamos falar do Ensemble Learning. O Ensemble Learning, que tem o exemplo do Megazord, mais fácil de entender, ele é uma técnica que combina diversos modelos. Então, eu posso combinar uma árvore de decisão com uma regressão logística, com uma rede neural, com outro modelo, e eu quero obter um modelo final que seja melhor, que tenha um desempenho melhor que o desempenho de cada um dos individuais. Então, eu tenho dois modelos com 80% de acurácia, eu consigo um final com 85%, enfim, alguma coisa nessa linha. Tem alguns tipos diferentes de Ensemble. Aqui eu falo de três meio principais. Tem o Voting, o Bagging e o Boosting. Vou falar mais ou menos nessa ordem. Essa ordem é até interessante, que é uma certa ordem de complexidade. E geralmente os modelos de baixo utilizam os de cima. Assim, então o Bagging vai utilizar o Voting numa parte e o Boosting vai utilizar o Bagging e o Voting. Assim, então meio que faz uma sequência lógica tu ir construindo esses métodos. O método Voting é o mais simples dele. Aqui eu criei um exemplo fictício. Então, digamos que eu treinei cinco modelos diferentes para diferenciar um cachorro de um lobo. Lá porque eu quero fazer isso, mas eu quis fazer isso. E eu treinei cinco modelos diferentes, modelos iguais. Aí, digamos que eu passei essa imagem aqui, que é uma imagem relativamente difícil, eu quero saber se isso aqui é um cachorro ou um lobo. Aí eu passei essa imagem, isso aqui por acaso é um lobo. Passei essa imagem, aqui eu tenho cinco modelos e cada modelo me disse uma coisa. Então, três deles me disseram que é um lobo e dois disseram que é um cachorro. No método mais simples aqui, que é o Max Voting, eu basicamente conto, então tem três votos para o lobo e dois para o cachorro, ele é um lobo. Pronto, eu só votei e decidi e é isso aí, é bem simples. Já no próximo método, que se chama de Average Voting, a maioria dos modelos, quando eu faço classificação, no final ele não me dá uma classe, ele me dá uma probabilidade daquele dado ser de uma classe. E com essa probabilidade eu boto um ponto de corte e decido clicar se vai ser. Então aqui, por exemplo, eu inventei essa, que o modelo vai me dizer uma probabilidade de ser lobo. Então aqui, ó, aqui é 0,55, se eu voltar lá, maior que 0,5 é lobo. Aqui é 0,35, eu disse que é cachorro. Então eu estou usando essa informação e não a classe. Vou pegar essa informação e fazer uma média, vai dar 0,454, que isso aqui já é um cachorro. Então eu usei um método diferente. Digamos que eu usei os mesmos modelos, porque eles estão dando o mesmo resultado, e eu consigo um resultado final diferente. E o terceiro método, que é basicamente uma média ponderada, é além de eu pegar essas médias, essas probabilidades, eu também pego um peso. Então digamos que a acurácia desse modelo aqui, eu testei só ele, foi melhor que a dos outros modelos. Ou esse modelo aqui foi treinado com mais dados. Esse modelo passou por um especialista. Por algum motivo, eu tenho alguma razão para achar que esse modelo é melhor que esse e esse aqui é pior que esse. Aí eu dou um peso e aí eu vou fazer uma média ponderada do peso com a nota. Agora vai me dar um 0,515, que agora virou um lobo de novo. Então depende do jeito que eu usar essa votação. Pode eu criar outras formas de votar, mas a ideia é sempre a mesma. Eu tenho que combinar modelos para chegar num modelo só final. Isso todos os métodos de Ensemble vão ter de alguma forma, porque eu tenho vários modelos e no final tem que chegar num modelo só. Então aqui essa parte de Voting foi isso aqui. O próximo que é o Bagging, que o nome vem de Bootstrap Aggregating, vem do nome. E a ideia do modelo é a seguinte: antes, no caso anterior, os meus 5 modelos, meus 10 modelos, modelos que forem, eles foram treinados com os mesmos dados. Então eu preciso de modelos diferentes. Eu posso dar 5 árvores de decisão, porque assim que foram usados os mesmos dados, vão aprender mais ou menos a mesma coisa. Aqui não, aqui é a minha ideia. Eu primeiro pegar meus dados originais e separar em subsets. Então aqui eu peguei meu dado original e separei em 5 subsets. Essa separação tu faz com o bootstrapping, que é por isso que vem do nome do bagging ali, que é basicamente uma amostragem randômica com reposição. Então digamos que eu tenha 100 dados aqui e eu digo que o meu subset vai ter 80 dados, 80%. Aí eu vou lá e vou pegar 80 exemplos com repetição, então eu posso pegar o mesmo exemplo duas, três vezes, enfim. Vou selecionar e vou gerar 5 subsets diferentes aqui. Nesse caso.
Aí cada um desses subsets eu passo por um modelo diferente. Então esse modelo treinou com esse subset aqui, esse com esse, e no fim eu combino todas as predições no jeito final, que aqui pode ser até o voting que eu fiz antes, pode ser uma média, posso pegar o maior, fazer uma média ponderada. Aqui o interessante é que, como eu tenho subsets diferentes, eu posso, ou cada modelo ainda ser um modelo diferente do outro, então aqui, sei lá, ser uma rede neural, aqui ser uma árvore de decisão, ou eu posso que os 5 sejam o mesmo modelo, porque eles estão tendo dados diferentes, então eles vão aprender coisas diferentes. E outra coisa interessante é que essa ideia de separar subset é para... Essa ideia vem de que cada modelo aprenda coisas diferentes, ele aprende aspectos diferentes do problema, porque ele não recebe todos os dados. Então tem um certo dado que é muito dominante, que ficou algum detalhe nenhum modelo pode aprender, e dessa forma, se eu tirei isso daquele modelo, ele consegue aprender isso. Então geralmente isso reduz o overfitting, até porque nenhum modelo tem 100% dos dados para dar overfitting nos dados, ele tem só uma parcela. Aqui também esse percentual que gera o subset, se é 80%, 50%, 90%, também é um hiperparâmetro interessante de tu ajustar, porque se tiver quase 100% aí, tu não vai ter muito sentido, porque tu vai ter que estar vendo todos os dados, mas se for muito pequeno, tu não vai ter dados suficientes para ele aprender, então ele não vai conseguir fazer relações. Dentro de um bagging, o modelo que utiliza esse bagging é chamado Random Forest, que ele é um bagging onde todos os modelos são árvores de decisões, por isso que vem a floresta das árvores, e o random vem do bagging, da seleção ali dos dados. Então ele utiliza o conceito de bagging, cada árvore gera um subset. Além disso, tem uma coisa que ele chama de feature bagging, tá? Que aqui é um exemplo. Então aqui cada uma dessas bolinhas seria uma pergunta. Então aqui tem uma pergunta que divide os dados para a esquerda e para a direita. Sempre que eu vou, dentro de cada árvore, sempre que eu vou fazer uma pergunta, eu também tenho um parâmetro que me diz que ele não me dá todas as colunas dos dados para avaliar. Então, eu tenho 20 colunas e ele vai me dar só 18. Dessa forma, é mais um jeito de garantir que até dentro de cada árvore, mesmo as árvores tendo os mesmos dados, eles vão aprender coisas diferentes, porque não vai ser disponibilizado os mesmos dados. Também aqui, geralmente, como eu estou usando um número de árvores grande, eu posso usar 200, 300 árvores, eu faço isso de novo para evitar overfitting. Então, eu tenho duas fontes de aleatoriedade ali, tanto nas colunas quanto nos dados, isso faz com que cada árvore aprenda um aspecto diferente. Até no meetup anterior, eu acho que teve uma palestra sobre árvores, sobre Random Forest, então quem quiser pode olhar lá tem toda a palestra sobre isso, tem mais detalhado, aqui é mais só uma ideia. E aqui só um diagrama, então aqui eu tenho meus dados, que eu tenho 10 dados, aqui eu fiz meu bagging, separei em 3 conjuntos de 4, cada um desses aqui passa por uma árvore de decisão. Aqui dentro tem aquele feature bagging, no final eu combino, aqui também pode ser uma votação, alguma forma assim, e eu tenho o output que é o modelo final. Então aqui eu estou aplicando nessas random forms. Por fim eu tenho o boosting, então eu já falei, estava dentro do assembly, falei do voting, do bagging e agora do boosting, que é onde eu quero chegar com a palestra. E uma coisa, que se tu olhar a diferença do boosting para o bagging e até para o voting, é que antes todos os modelos eram treinados de forma paralela. Então eu separei os subsets ali, mas os 5, 10, os 20 modelos, um não dependia do outro, tipo, um não olhava para o outro. Aqui no boosting eu vou fazer um pouco diferente. Então cada modelo vai ser gerado sequencialmente. Então eu vou gerar o primeiro modelo, a partir do resultado do primeiro eu vou fazer alguma coisa no segundo diferente, e o terceiro eu vou olhar para o resultado do primeiro e do segundo fazer algo diferente, e assim vai. Então eu vou construindo os modelos de forma incremental. Dentro do boosting tem dois métodos mais famosos, tem o Adaptive Boosting, que é o AdaBoost, e o Gradient Boosting. O AdaBoost é mais simples, então vou explicar ele primeiro. Então, a ideia do AdaBoosting é que eu vou fazer meu treinamento em certos dados, um modelo só vai treinar, e de acordo com o resultado dele, ele vai dar peso para cada amostra. Então, as amostras que ele errou, ele vai dar um peso maior, as amostras que ele acertou, ele vai dar um peso menor. Então, assim, o segundo modelo vai aprender principalmente o que o primeiro errou. Então, aqui tem um exemplo. Esse aqui é o meu primeiro modelo. Aqui o menos e o mais são a classe de cada dos dados. E o tamanho do menos e o mais são tipo o peso. No começo, todos começam com o mesmo peso, tem o mesmo tamanho. Aí eu treinei esse modelo aqui. Esse modelo pode ser uma árvore que me fez uma reta aqui. Ao fazer essa reta, eu errei esses 3 pontos aqui e acertei os outros. Então, se tu olhar para cá, tu vê que ó, esse mais cresceu e esses dois menos cresceram. E os outros dados diminuíram o tamanho. Então, estou dando mais peso porque eu errei. Nesse segundo aqui,
Como ele tem mais peso aqui, ele vai acertar. Ele acertou todos os outros que o outro errou, ele acertou, mas ele errou alguns diferentes. Então esses que ele errou agora aumentaram o peso em relação ao estágio anterior. E aqueles, tipo esse aqui, ó, que os dois primeiros modelos acertaram, ele diminuiu mais ainda o peso. Porque esse aqui já tá tão óbvio, os outros já pegaram, o próximo modelo não precisa ver isso. Então dessa forma, eu vou construindo vários modelos que um vai aprendendo com os erros dos outros. Geralmente é que se utilizam árvores de decisão, até pela... tem uma questão de velocidade e tem uma questão que eu posso construir com uma árvore com pouca profundidade. É uma árvore bem simples, que ela vai aprender só um aspecto, que aqui, se olhar nesses exemplos, nenhum deles é um modelo muito complexo, nenhum deles faz um monte de reta, faz uma reta só. Então dessa forma eu consigo que cada um aprenda só um aspecto do dado. E no final, depois que eu fiz esses três, ó, fiz esses três aqui, como é que eu combino eles? Aqui a combinação também é um voltagem, só que esse voltagem ele é ponderado. Então aqui, ó, esse aqui é o peso de cada modelo, dado esses pesos aqui, o modelo final é isso aqui. O modelo final acerta todos os pontos, ó, ele consegue acertar todos eles. E esse peso aqui, eu avalio considerando o erro. Nesse caso, o erro, eu estou olhando um caso binário, só tem duas classes. Se tiver mais, pode ser, mas daí é uma forma um pouco diferente. Como tem duas classes, aqui é, no exemplo é balanceado, então um modelo que acerta 50%, ele não tem valor nenhum, porque ele não fez nada de diferente. Então, para os 50% aqui, o peso é zero. Então, se o modelo tem 50%, eu não fiz nada com ele. Quanto melhor o modelo for, ou seja, menor o erro, mais peso eu dou. Então, no limite, o modelo que acerta tudo, eu dou um peso infinito, porque se acerta tudo, eu não preciso dos outros. Agora, para o lado contrário, pensa que eu tenho duas classes, 50%, e teve um modelo que acertou 10%. Poderia pensar que esse é um modelo muito ruim. Na verdade, esse modelo é tão bom quanto o modelo de 90%, que é só eu ver o que ele prevê e fazer o contrário. Então, eu vou dar um peso grande, eu vou dar um peso grande igual para ele. Então, se eu olhar o 20% aqui, ó, e 80%, são o mesmo peso, só com o sinal contrário. Então, eu vou dar um peso para ele, só vou inverter o sinal para o que ele considerar, eu vou mudar a classe, eu vou mudar a probabilidade que ele fez. Então, dessa forma, eu combino e eu chego no meu modelo final. Por fim, aqui o Gradient Boosting, que é a ideia da palestra. Ele é um pouco mais complicado que os outros, então eu vou apresentar algumas intuições e só no final eu vou chegar no modelo final. A ideia dele do gradient é baseado no gradiente descendente, então por isso que vem o gradient aqui, que ele, a ideia dele é um pouco parecida. Para quem não conhece, esse gradiente descendente é um método que usa bastante para minimizar uma função de erro. Geralmente quando está treinando uma rede neural, tu usa ela para treinar a rede neural. E a ideia bem simples desse gradiente é assim, ó, eu tenho aqui o vermelho, é uma função de erro, e eu estou aqui. E eu quero chegar no mínimo dessa função. Para chegar no mínimo, o que eu faço? Eu estou aqui, eu faço a derivada da função, que ela vai apontar para onde a função tá o mínimo dela, e aí eu pego e ando na direção desse mínimo. Então, esse aqui apontou para cá, eu andei para cá. Quando eu estou aqui, ele começou a apontar para cá, eu ando para cá. E assim eu vou andando até chegar no meu ponto ótimo, que vai ser isso aqui. Então, mais ou menos a ideia bem simplificada do modelo é esse. Então, eu estou com um ponto, eu vejo o meu erro, vejo para qual direção diminui meu erro, e eu ando um pouco naquela direção. E vou andando sempre até chegar num ponto que eu não mexo mais muito, ou que eu andei 1000 passos, deu um número específico de passos, e eu paro de fazer. E essa é uma ideia parecida desse método. Esse também nada impede eu fazer ele com diversos modelos diferentes, mas geralmente está indo pelo mesmo caso dos outros, tu só utiliza a árvore de decisão. Então, para dar uma intuição de como é que calcula esse gradient boosting, vou dar um outro exemplo. Então, aqui digamos que eu tenho dados, que aqui eu tenho 9 pessoas, eu tenho a idade das pessoas, eu sei se elas gostam de jardinagem, se elas gostam de videogame ou se elas gostam de chapéu. Em tese, a jardinagem estaria vinculada a uma idade mais alta, o videogame com a idade menor, e o chapéu é para ser um ruído no modelo que, enfim, só está ali para ter uma outra variável. Eu quero classificar a idade da pessoa com base nessas três informações. Aí digamos que eu vou pegar isso aqui e colocar uma árvore só com profundidade 1. Então a minha melhor árvore, ele vai olhar para a jardinagem. Se a pessoa gosta, não gosta, ela cai aqui. Aqui são as 4 pessoas, as 4 idades das pessoas que não gostam. E aqui estão as 5 idades das pessoas que gostam. Se eu faço a média, essa média aqui vai dar 19,25. Essa média aqui vai dar 57,2. Então essa é a minha predição final. Eu fiz aqui, então, para cada pessoa, tem a idade real e tem a predição.
Aqui ainda não tem nada de boosting, não tem nem de ensemble. Eu peguei um modelo só e fiz uma árvore bem simples. Se eu tenho esse modelo aqui, eu posso calcular um resíduo. Que esse resíduo é basicamente o erro. Eu vou pegar a idade real, que é a variável real, e eu faço menos a minha predição. Então aqui, ó, aqui deu 13 menos 19, deu menos 6,25. Aqui deu 35 menos 19 e deu 15. Então eu criei uma nova coluna que eu chamei de resíduo. Chamei de resíduo 1 porque é relacionado à predição 1. Aí o que eu vou fazer? Meu segundo modelo, eu vou treinar ele, mas em vez do meu Y, do dado que eu quero prever ser a idade, o dado que eu quero prever agora vai ser o resíduo. Então eu quero prever o erro com base nos dados. Então aqui eu estou com os resíduos aqui, passei eles numa árvore. Então esse aqui vai ser meu Y, eu tenho os mesmos dados, e agora a minha nova pergunta é se gosta de videogame ou não. Então se ele não gosta, esse aqui é o valor do resíduo. Se eu pegar daqui e jogo para cá, e esse aqui é o valor do resíduo se gosta. Se eu fazer uma média, eu vou ter uma média de cada resíduo. Então, aqui eu tenho a segunda árvore. Essa média aqui, ó, essa média de quem gosta é esse menos 3. E a média de quem não gosta, que é isso aqui, é esse 7 aqui. Então, agora, aqui eu montei minha tabela. Eu tinha a minha dado original, que é a variável que eu quero prever. Eu tenho minha primeira predição, que é o que eu fiz só com meu primeiro modelo. Meu primeiro resíduo gerou minha segunda predição, que é essa aqui. E eu posso combinar as predições, que eu estou combinando modelos, só pegar esse aqui e somar. Vou só somar e vai dar 15. E assim eu vou somar para todos eles. E se tu olhar, e aqui vai dar meu resíduo 2, que seria. Se tu somar, fazer a média absoluta desse resíduo aqui em relação a isso aqui diminuiu. Então, de certa forma, eu diminui meu erro. E a ideia do Great Boosting, a intuição dele é fazer isso, eu treinar um modelo, achar o erro, treino o segundo com base nesse erro, aí treino o terceiro com base no erro do segundo e eu vou indo assim quantas vezes forem. Então eu posso fazer isso M vezes, 100 vezes, e daí no final minha predição vai ser uma combinação. Não é exatamente assim que ele funciona, mas a ideia é importante pegar essa que ele está vendo o resíduo, passando para outro modelo e seguindo nessa ordem. Daqui eu expliquei uma aproximação do que seria o algoritmo final em 7 passos. Então, o que é o primeiro passo? Geralmente o modelo original, que eu estou chamando de F0 de X, que é as minhas variáveis, eu diria só, é um modelo bem simples que ele só faz uma média. Então, eu vou dizer que todo mundo, a idade de todo mundo é a média de todo mundo. Então, esse modelo aqui, instantâneo, tendo essa média, em vez de calcular um resíduo, eu vou calcular uma função de erro, que é basicamente a mesma ideia, a função de R vai ser L, e ele depende dos valores de Y, então depende das idades reais, e depende da minha função, que na real é a média. Mas eu defini essa função aqui. Basicamente, pegar aquela tabela dos resíduos e botar numa função. Tendo essa função, como eu estava olhando para o gradiente descendente antes, eu vou fazer a derivada dela aqui, em relação à minha função, para achar o que eles chamam de pseudo-resíduos. Que é mais ou menos a mesma coisa, mas é uma direção para onde o resíduo aponta. Tendo esse pseudo-resíduo aqui, que vai ser mais ou menos a mesma estrutura do que era o resíduo lá antes, eu vou pegar meu próximo modelo, que eu vou chamar de H0, H deve ser de hipótese, usando o R como input. Então até aqui eu estou mais ou menos igual, só mudou que em vez de ser a diferença, que foi uma derivada que calculou o resíduo. Tendo esse novo modelo, agora eu tenho que combinar esse H0 com o F0 para dar o F1. Antes, para combinar eu só somei os dois. Só que aqui, em vez de somar os dois, eu vou fazer uma soma ponderada. Eu vou pegar o primeiro mais um valor do segundo. Então, o valor do segundo tem esse gama zero aqui. Então, eu vou pegar o modelo original e somar com o novo modelo, que é o H0, vezes um valor de gama. Esse valor de gama aqui, para mim achar, eu vou minimizar a função de erro. Mais ou menos está escrito aqui. Vou pegar minha função de erro, que antes ela dependia só do modelo original. Agora, ela vai depender do modelo original mais do H0, vezes esse gama. Eu vou achar o gama que minimiza o erro. O melhor gama para esse caso vai ser 0,5, vai ser 1, vai ser menos 1. Enfim, eu vou achar algum gama que minimiza esse erro aqui. Dado que eu achei esse gama, meu modelo final ainda não vai ser isso aqui. E aqui tem mais um passo que vem do gradiente descendente. O modelo vai ser o modelo original, mais o gama vezes o H0, que veio daqui. E tem mais parâmetro V aqui, que é essa learning rate, que é uma taxa de aprendizado. Que é um dos parâmetros do modelo, geralmente é algo pequeno, tipo 0,01, alguma coisa assim. O que eu estou usando aqui? Porque eu não só somo sem o gama. Digamos que vou treinar com 500 árvores. Lá no meu F200, quando eu vou achar o F201,
No F200, ele já foi treinado usando 200 modelos. Se eu só pegar, se esse, esse as taxas que não for pequena, se o próximo modelo 201, por alguma aleatoriedade, alguma coisa, for muito errado, for muito diferente, eu vou meio que acabar, ou eu vou andar muito longe dos meus 200 outros modelos anteriores. Dessa forma, eu faço que em cada passo, eu só mudo um pouquinho o valor do modelo. Então, eu vou ajustando ele aos poucos, em vez dele ficar instável e ficar variando muito em cada iteração. Então, essa que é a ideia de colocar aqui. Por fim, eu vou repetir isso aqui M vezes, eu vou até o FM, o F100, o F que seja, e esse modelo final vai ser meu modelo que vai ser a predição. Além disso aqui, tem algumas outras modificações, as duas principais, que é que nem nas Random Forest, a cada novo modelo que eu gero, eu vou olhar sempre um subset dos dados para treinar, seria o bagging. Então, mesmo outro modelo treinando com o erro do outro, ele vai treinar com o erro do outro, mas só treinar com parte do erro do outro, que ele não tem todos os dados. E também o mesmo efeito com as colunas. Então, quando eu estou montando a árvore, eu vou abrir essa... Se cada modelo desse for uma árvore, quando eu vou abrir essa árvore, eu vou selecionar só umas colunas. Então, de novo, eu estou fazendo um modelo aprender com o erro do outro, mas também os modelos estão aprendendo com aspectos distintos do problema. Então, eu estou combinando as duas ideias. Aí dentro desse gradient boosting, tem algumas implementações. Aqui eu trouxe três das implementações principais, três tem ali pro Python, não sei se as três tem pro R, mas duas das três tem, pelo menos que eu sei. Esse XGBoost é a primeira delas, ficou famosa, ela surgiu em 2014, com um projeto de pesquisa, esse Tian Shen. Hoje tem aqui para 5 linguagens, ela também aceita esses frameworks de dados distribuídos, e ela pode ser treinada no CPU ou no GPU. Esse XGBoost. E ela comparada com o Gradient Boost padrão, até no Scalearn tem um Gradient Boost, tem outras implementações, a principal diferença é que ela treina muito mais rápido. Então, se ela treina mais rápido, eu posso testar, usar muito mais árvores. Então, antes eu usava 100, agora eu posso usar 1000. Ou posso testar muito mais hiperparâmetros, posso fazer muito mais iterações, porque ela é muito mais rápido. E são várias otimizações ali, mais matemáticas, que fazem o treinamento ser tão mais rápido. Também tem uma questão de paralelismo ali. E ela é bem famosa, bem popular no Kaggle, especialmente aqui em 2016 e 2017. Em 2016 teve essa competição, essa Higgs Boson Competition. Foi alguma coisa a ver lá do CERN, do Boson de Higgs, lá, quando descobriram. Mas logo depois eles tinham muito dados e eles queriam ter alguma forma mais fácil de tu olhar para os dados, tu encontrar algumas partículas só olhando para os dados, para a imagem dos dados. Aí teve essa competição, foi uma competição bem famosa. E no meio da competição, esse Chang Chen começou, ele subiu, ele ficou, tipo, estava no meio daquele leaderboard público, todo mundo lá com certo desempenho, tipo, 90%, e ele apareceu com 95%, tipo, muito longe dos outros. E só que como ele estava participando também para divulgar o modelo, ele subiu, ficou em primeiro, e ele mostrou no meio da competição o modelo dele. Ó, eu estou tão bem que eu estou usando esse XGBoost aqui, que é meu modelo, ele apresentou o modelo dele. E do meio do caminho, todo mundo começou a usar o modelo no meio da competição, e no final, acho que não foi ele que ganhou, mas todos que ganharam usaram o modelo dele. Assim. Então, aí todo mundo ficou, ah, esse modelo funciona, está valendo, e todo mundo começou a usar. Então, no Kaggle é bem famoso esse modelo. E especialmente, aqui eu falei em 2016, 2017, porque em 2017 surgiu um outro modelo que o pessoal está usando mais. Hoje, se tu olhar, tipo... Até o pessoal da empresa lá, teve uma competição do Santander que participou agora. Acho que os 10 primeiros todos usaram a outra implementação e não essa. Que ele é o LightGBM. O LightGBM surgiu em 2017 pela Microsoft. Ele é uma melhoria do XGBoost, principalmente na questão de velocidade de treinamento. Então, as primeiras versões do LightGBM era 15 vezes mais rápido, uma coisa meio absurda assim. Agora, cada iteração que o modelo lança uma versão nova, a distância dos dois diminui e aumenta, mas hoje ainda o LightGBM é bem mais rápido e é por isso que ele é bem popular no Kaggle. Porque no Kaggle, na competição, uma coisa que tu vê, a gente tem bastante dados, são datasets bem massivos, e o que ganha a competição, o teu modelo que tu está usando, ele tem um limite que do modelo para o outro não muda mais muito. A diferença de quem ganha é o jeito que eles fazem uma feature engineering para combinar as colunas de alguma nova forma, de passar alguns dados só. Essa interação de mexe mais com os dados que os modelos, e isso toma tempo. Então, se o meu modelo é mais rápido, eu consigo fazer mais interações, mais combinações e submeter mais coisa. Então, o pessoal usa o mais rápido, mas a acurácia é basicamente parecida, assim, é quase igual, mas como é muito mais rápido, o pessoal está usando. Ele também tem outra vantagem, facilidade, que no XGBoost,
Quando eu tenho variáveis categóricas, assim como as árvores, eu tenho que usar o one-hot encoding para criar uma coluna para cada variável. Então, se eu tenho uma variável que tem, profissão, tem 5 profissões diferentes, eu tenho que criar 5 colunas e cada uma é 1 ou 0 para dizer se é bombeiro, se é médico, se é policial. No caso do LightDM, ele tem um jeito diferente de lidar com esses valores categóricos, que ele usa no próprio algoritmo, ele usa um jeito diferente na hora de montar as árvores. Então, eu posso dizer para ele, ó, isso aqui é uma coluna categórica, então trata ela como categórica, saiba que os números não, que o 2 não é o dobro do 1, e sim é uma coisa diferente do 1, e ele trata de um jeito. A única limitação que eu tenho que converter essa categoria para números. Então, se eu tiver 5 profissões numa string, eu tenho que converter para número de 0 a 5. Tem que fazer essa função antes, mas depois ele aceita e ele trabalha direto com isso. Outra questão de por que ele é mais rápido, geralmente na maior parte dos datasets ele é mais rápido, é o jeito que ele abre as árvores. Então, o que o XGBoost faz, a maioria dos métodos faz, quando tu tá abrindo uma árvore, tu abre um nível inteiro. Então, tu tá com a árvore aqui, tá no segundo nível, eu vou descer pro terceiro nível, eu abro todo o terceiro nível, daí eu vou pro quarto nível, eu vou assim. Uma das modificações do LightDM foi que ele cresce a árvore, que eu tô no primeiro nível, ele cresce, pega esse aqui, ele cresce até o final disso aqui, só quando chegar no final lá que ele volta pro segundo ponto e cresce. Então, isso aqui, na maioria dos datasets, dá uma boa vantagem. Até no site lá tem uma explicação maior disso aqui, tem uma simulação lá, que eles mostram o que é mais rápido, enfim, mas é uma principal diferença que ainda hoje existe e traz diferença. O terceiro modelo é SketchBoost. Isso aqui é uma coisa interessante que eu estava pensando sobre o modelo, que ele é um modelo lançado em abril de 2017 pela SEMdex, que é uma empresa que eu não conhecia, nem sabia que existia. Eu descobri que era a maior empresa de tecnologia da Rússia, e na Rússia ela é mais usada que o Google para pesquisa. Então, na Rússia e vários países ali em volta, 55% do market share é dessa Index e não do Google. Assim, então, eu não sabia que existia. Eles lançaram essa apresentação open source em 2017. A vantagem deles, uma das questões, é que ele também tem uma apresentação própria para variáveis categóricas. Você tem o CAT aqui, vem de categorical. Essa implementação não precisa converter para número, eu posso passar só a string lá e dizer se é uma categoria que ele vai saber tratar. E segundo a ideia do modelo, ele está com isso de um jeito diferente que melhoraria a minha acurácia ainda mais. Em tese, então ele também tem mais hiperparâmetros para acertar. Então a proposta deles é que é um modelo que ele tem mais acurácia. Em termos de velocidade, tem uns benchmarks no site deles e em outros sites. Se eu estou usando uma CPU, eles têm uma velocidade entre o XGBoost e o LightDM, dependendo do dataset. Mas a grande vantagem, segundo eles, seria usando o GPU, eles são mais rápidos que o LightDM, pelo jeito que o modelo é construído e tal. Mas ainda hoje ele não é muito usado, então quero quase não ver esse modelo, porque ele não traz o XGBoost, todo mundo usou porque ganhou a competição lá e tal, foi o primeiro. O LightDM o pessoal começou a usar porque era mais rápido, e esse aqui não traz muita vantagem em relação ao LightDM, então o pessoal não mudou, assim, só tenta às vezes fazer uma competição, tentar o mesmo desempenho e não conseguiram ainda, assim, então o pessoal ou não aprendeu a usar ou o modelo não é tão bom, assim, então meio que talvez melhore, talvez eles estão lançando versões novas, talvez daqui a um ano já seja o melhor modelo, ou o XGBoost volta a ser o melhor, mas só para dar uma ideia. E também uma parte importante, esses modelos, quando eu vou fazer uma competição, eu quero maximizar a acurácia, eles têm vários hiperparâmetros, tem 20, 30, 40, 50 parâmetros que eu posso mexer, tanto o parâmetro do boosting, quanto o parâmetro da própria árvore que vai dentro. Então, eu tenho vários hiperparâmetros, tem modelos que têm uns parâmetros diferentes, o CatBoost tem bastante parâmetros diferentes em relação aos outros, mas aqui eu tenho 6 parâmetros, que são acho, os principais, os mais comuns, que tem nos 6 modelos. Então, só para dar uma ideia, eu tenho aqui o número de estimators, que isso aqui é o número de árvores. Então, quantas árvores meu modelo vai gerar, quantos modelos sequenciais ele vai gerar para aprender. Realmente, isso aqui, os defaults são 200, só usa 300, 400, alguma coisa assim. Aqui é o meu learning rate, que é o valor lá do boosting que eu falei, que é quanto ele aprende com cada modelo sequencial. Aqui eu tenho a profundidade máxima, que é a mesma questão da árvore. Se eu tenho árvores muito profundas, eu posso ter um overfitting e também demorar para treinar, porque cada uma das 300 árvores demora demais para treinar. Então, árvores menores treinam mais rápido, mas podem não ter informação suficiente. Aqui esse subsample e call sample é os parâmetros do bagging. Então, quando eu faço o bagging para gerar o subset ou para gerar as colunas na hora de fazer as árvores, isso aqui me controla quantos por cento da árvore do subset eu vou dar, 80%, 50%, 90%, são esses parâmetros aqui. E, além disso, os dois têm esse regularization alpha e lambda. Regularização geralmente se usa com regressão linear ou uma rede neural, tudo uma regularização
porque a maioria dos modelos estão preocupados no final em minimizar um erro. Eu tenho um erro e eu quero minimizar. Então, a cada iteração o modelo aprende só se ele conseguir minimizar esse erro. Só que às vezes tem o problema que esse erro que está minimizando, geralmente ele está olhando para os dados de treino. Só que se ele olhar demais, eu posso criar um modelo muito complexo, que foi aquele caso das minhas árvores que tinha muitas caixinhas, que ele tem um erro quase zero no dado de teste, mas quando vai para o no dado de treino, mas quando vai para o teste ele vai errar bastante porque ele fez um overfitting meio demais ali. Então essa regularização, ele meio que dá um peso negativo para a complexidade. Então quanto mais complexo o modelo, como se o erro do modelo aumentasse. Então o modelo meio que tem que pesar, se eu vou fazer uma modificação que diminui um pouquinho o erro só e aumenta muito a complexidade, o modelo não vai fazer, porque de acordo com os valores do alfa ou do lambda aqui, ele não vai fazer. Então esse é um parâmetro geralmente que os neurais têm, é que eles implementaram de alguma forma nesses boosts, a gente pode dizer ou alfa ou lambda um valor para evitar o overfitting. Que por fim eu fiz uma implementação. A implementação bem simples, é só para mostrar, para ilustrar as três técnicas aqui. Então, eu peguei os três modelos, eu usei os parâmetros default, que poderia ter toda uma implementação só achando os melhores parâmetros para cada modelo. É uma coisa que depende muito do dataset, não do modelo, então eu teria que ficar bastante tempo nisso. E eu usei todos os modelos com 200 árvores, que ele é o default. Acho que o XGBoost e o LightGBM tem 200, o CatBoost acho que é 250, mas eu botei 200 para ficar o mesmo padrão em todos eles. Eu usei esse dataset, que é baseado no censo americano de 94, que eu tenho alguns dados demográficos e eu tenho que prever se a pessoa tem uma renda menor que 50 mil ou maior que 50 mil, uma renda anual, que é só prever isso. Aqui tem o dataset original aqui, e aqui tem um GitHub onde eu fiz essa implementação aqui, só para quem quiser ver depois no link, pode entrar ali. Então aqui eu tenho meus dados, então eu dei o CSV lá, coloquei num pandas, aqui eu estou com o data frame só para ilustrar. Então aqui eu tenho a idade da pessoa, eu tenho o setor que ele trabalha, eu tenho o nível de educação, quantos anos ele passou estudando, aqui qual a situação, se ele é casado, nunca casou, divorciado, aqui é relacionado à ocupação, então o trabalho da pessoa, aqui é a relação, então geralmente se ele é casado pode ser ou a esposa ou o marido, ou se não é not in family. Aqui eu tenho a raça e o sexo da pessoa aqui, nas colunas. E aqui eu tenho um ganho de capital e uma perda de capital, que isso é meio que um ganho ou uma perda extraordinária, além dos valores que ele teve de salário que ele teve no ano anterior. Aqui é a quantidade de horas por semana que essa pessoa diz que trabalha. E aqui todos são americanos, mas aqui é o país de origem da pessoa. E aqui no final eu tenho a renda. Uma coisa interessante nesse dataset que eu peguei, é que a maioria das variáveis são variáveis categóricas, quase todas elas são categóricas aqui, e como o XGBoost não aceita variáveis categóricas, eu tive que fazer o one-hot encoding. Então eu fiz para todos os três modelos igual, para ser mais ou menos justo a comparação, poderia ser feito com categorias dos outros. Até testei, não trouxe aqui, usar os outros com a categoria direto, mas o desempenho foi basicamente o mesmo, assim, não mudou muito, não teve muita diferença. Então aqui é só um exemplo, depois de fazer o one-hot encoding, aqui é uma parte, eu tenho vários dados aqui, então, por exemplo, aquele work class, vieram várias colunas, um para o governo federal, governo local, privado, tipo, várias colunas de zeros ou uns. Aqui no total eu tenho 36 mil linhas no conjunto de treino e 9 mil no conjunto de teste, e aqui eu tenho 103 colunas, muito porque esse one-hot encoding tinha muitas categorias e viraram várias colunas. Então, a primeira implementação vai ser do XGBoost, só para ilustrar, eu só importo aqui o XGBoost. Aqui eu botei para ver o tempo que ele demora para treinar. Aqui tem um API do Python, que é da mesma estrutura do sklearn, então eu só passo o classificador. São 200 árvores. Eu usei o random state 42 para ficar, quando rodar cada vez, ficar os mesmos resultados. E eu usei 4 jobs, que eram os cores da máquina que eu estava treinando lá. Aqui eu dei um fit nos dados de treino. Aqui eu estou calculando o tempo de treinamento. Aqui eu estou predizendo treino e teste, calculando a acurácia. E no final eu estou só printando. Então, o XGBoost aqui deu 3,37 segundos, 30 mil linhas. Teve uma acurácia de treino de 87 e 86,7 a acurácia de teste. Que tu vê, eu comparei com os outros modelos, é um tempo bem rápido até. Comparei com. Que eu não trouxe, eu comparei com os outros modelos, que levava 30 segundos, 40 segundos com meus dados. E a acurácia é bem alta, assim. A acurácia é bem alta, dado esses dados.
E não teve muito overfitting, porque a relação do treino e teste foi bem parecida, 37,15, 36,72, então foi bem parecido. Aí o próximo, então aqui, 13,37, eu fiz o mesmo com o Light GBM, a implementação é a mesma coisa, só muda que aqui é LGB, Classifier, alguma coisa assim. Tá aqui? Aqui, tu vê que o tempo foi 0,46, são 8 vezes mais rápido, e é por isso que o pessoal usa no Kegel, que é tipo, muito mais rápido. E a curaça foi basicamente a mesma, que é 0,86, 0,87. Foi até um pouco melhor a curaça, assim, então não tem porque eu não usar esse modelo. E por fim, o Cat Boost, ele foi o mais lento deles, foi tipo 9 segundos, então foi mais lento até que o CG Boost, e teve uma curaça um pouquinho melhor. Então aqui também é a mesma coisa, todos eles, é a mesma estrutura, tipo, muda só essa linha, muda só tipo essas duas linhas aqui. Aqui tem outro parâmetro verbose, que se eu não botar no Cat Boost ele começa a mostrar o treinamento. E aqui só uma tabela para comparar, então. O Cat GBM é bem mais rápido que os outros, nesse meu caso foi. Até nos benchmarks do site do Cat Boost tem vários que ele é mais rápido que o XG Boost, aqui no meu caso não deu, mas é só um dataset específico, assim, então, obviamente cada um seleciona o dataset que faz sentido para o benchmark deles e tal. Na curaça, embora o Cat Boost for melhor, essa diferença aqui é muito parecida. Tipo, aqui, tipo assim, isso é um detalhe de quais dados que eu peguei para separar em treino e teste. Assim, se eu rodasse com outro random seed, dava esse maior que esse. Assim. Isso, essa curaça também é muito dependente dos meus hiperparâmetros default. Assim. Então, o Cat Boost, meio que os parâmetros que ele escolheu no começo, são os default dele, se encaixaram bem com esses dados. Mas se eu tivesse um tuning ali, talvez eu conseguisse que esse modelo fosse o melhor. Assim. Então, em termos de acurácia, em tese é a mesma coisa, não muda muito, vai mais pelo tempo, porque isso aqui é o que o pessoal só usa por causa dessa questão do tempo. Então essa palestra, que tem meus contatos, tem um e-mail aqui, o GitHub, onde é que está a implementação, o LinkedIn. Se quiser entrar em contato para falar sobre a palestra, falar sobre qualquer outra coisa, pode entrar em contato com qualquer um dos canais. Então muito obrigado pela atenção e agora ficamos abertos para dúvidas aí, então, discussão.